Fala, guerreiros! Eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui em uma lenda nova, uma lenda bem sinistra que foi nos passados, né, Thaís? Isso mesmo, Thiago. Só estamos aqui nessa casinha. Não entramos lá ainda, não sabemos se ela tá aberta. Descemos aqui um morro. A gente só viu que tem uma corrente ali, ó, que a gente, eu acho que vai conseguir. É. O que foi nos passados, pessoal, é que morava uma senhora aqui nessa casa aqui há muitos anos atrás. E aqui em volta dessa casa era uma floresta, que fazia até parte daquilo ali, né, Thaís? Sim. Acho que sobrou só essa aí, né? É, e desmataram, também, né? Uhum. Era tudo floresta, pessoal. Era tudo floresta. A casa era no meio da floresta. E falaram que essa mulher, que essa senhora que morava aqui, ela era uma bruxa. Cara, que lenda, hein, Thaís? Sinistra, né, Thiago? É deve porque... ser muito tempo atrás, Thiago. Será que é porque ela morava no meio da floresta e tinha a casinha assim? Ou será que ela era bruxa mesmo? Então, vai saber, né? Eu acho que fazia as coisas, hein, Thiago? O feitiço, as coisas, bruxaria, as pessoas, né? Falar assim, né? É, pessoal, a gente já foi há muito tempo atrás, eu e a Thaís, né? Muitos, no começo do canal, em uma casa que era de bruxa, né, Thaís? Deus me livre, não gosto nem de lembrar. E a casa relembra mesmo, assim, tipo assim, no meio da mata, né? Sim. Ela era no meio da mata também. E ela foi assassinada, queimada. É, perto da... Aquela lá, né? Aquela essa daqui lá. A gente... Essa daqui a gente não sabe o que é. Falaram só que era uma casa de uma bruxa. É. Mas não sabe se realmente ela é assombrada, essa casa. É, a gente... Que é. Daqui ninguém foi falado que ela tem relatos, né, Thiago, de não. Assombração. A gente veio pela história mesmo. É, falaram que era de uma senhora, que ela era uma bruxa. Não sei se essa senhora, ela morreu aqui, o que que aconteceu. Não, nós não sabemos, pessoal. A gente vai ter que investigar. Então a gente veio aqui pra fazer o conhecimento, explorar o local e... Vamos ver se a gente consegue entrar nessa casa. Vamos lá, Thiago. O que parece que ela é pequena, né, Thaís? Aham. Uhum. Dá pra ver ali, né? Dá. Parece que ela é pequena, né? Parece que ela é. Então, pessoal, peço pra você deixar o like, se inscreve no canal aí se você não for inscrito. Compartilha o vídeo aí com os amigos, pro canal crescer cada vez mais. Pede pros irmãos, pras irmãs, pro namorado, namorado, tio, tia, mãe, pai. Se inscrever no canal pra ajudar o canal a crescer cada vez mais. Bora lá, Thaís? Vamos lá. Então bora pra mais a exploração. Thiago, já olhando assim, ó, igual você falou, é uma casa pequena, né? Parece que tem três janelas, uma aqui, outra lá no finalzinho, ó. É, e ó, essas madeiras aqui, cara, é muito, muito antigo. Muito. Ó. Não tem uma área, não tem nada, gente. Aqui. Será que tem emperrada? É o quê? Emperrada, é a porta. Segura aqui. Agora é a hora da verdade. Bora lá dentro? Uhum. Nossa, tem... Nossa, tem coisa aqui, cara. Licença! Ah, era aqueles chão antigo, Thiago, que fazia de... Era aqueles chão antigo que faziam... Tá vendo? De barro, de terra batida. Ah, é terra, né? Aham. Uhum. Uma cadeira, cara. Nossa, tem bastante coisa aqui, hein, cara. Duas cadeiras, guarda-chuva, umas madeiras aqui. É muito antiga essa casa aqui. Pessoal, acho que essa casa aqui deve ter uns 100 anos, 110 anos. Tranquilo. Três cadeiras, né, Thiago, diário? Três cadeiras. Tem outra porta que sai ali, ó. Uma escada. O que que é aí? Cara, tem um fogão aqui. Fogão? Aí já é piso, ó. Aqui é uma porta, Thaís. Uma portinha? Não é janela, é porta, não é? Não, uma janela. Era uma porta, eu acho que fizeram janela. Tá vendo? É. Tá passando lá em cima, mano. Pessoal, o Thiago foi ali ver, que parece que estou barulho de carro e a caminhonete tá lá em cima, né? Oi? Falei que você foi ali ver, que parece que estou barulho de carro e a caminhonete tá... É, a caminhonete tá lá longe, pessoal. Aí, mas é... É lá em cima. Você tem coragem de abrir aquele fogão ali? Isso aqui? É. Nossa, tá tudo molhado. Cheio de fezes de... Tem coragem de abrir? De rato. Só sobrou o fogão. Mas eu tô achando que esse fogão aqui foi colocado aqui depois. Tem alguma coisa na escrita na parede? Então, tá um desenho aqui, ó. Tem um erro. Aqui, ó. Não dá pra entender. Parece que foi escrito de carvão. Maria.
É aqui uma... em cima tá Maria. Cara, é uma casinha sinistra. Só que eu achei que ela era maior, Thiago, pelo que foi falado pra nós. A gente veio de tão longe, é uma casinha tão pequena. Isso aqui é tipo uma... Como que fala assim? Dois cômodos, né? É, dois cômodos. Esse aqui era o que ela vivia sozinha, né? No meio da floresta. Sim. Esse aqui é tipo uma cabana, né? Na verdade, né? Pessoal, não tem nem muito o que mostrar aqui, ó. Eu achei que era maior também, pessoal. Eu também achei. Abre. Mas o que me interessou foi a história, né? A história. As duas janelas. Pessoal, a gente não sabe se ela morreu aqui, se ela não morreu aqui. Não sabe muito daqui. Só o que interessou a gente mesmo foi a história. A gente veio pra conhecer. A gente nem sabia se a casa ia tá de pé. A casa está, então a história ainda, né, está aí existindo pra contar. A casa está existindo pra contar a história ainda, né, Thiago? Então, que a gente... Muitos lugares a gente vai, Thiago, nem tem casa mais, né? É. Mas é interessante. Mas não tenho que mostrar muito, não. Mas pelo menos a gente veio aqui conhecer, né, Thiago? Senão Sim. A gente ia ficar com a curiosidade. É. Não tem muito o que mostrar ali, pessoal. A casa é bem pequena, né? Mas é interessante, né, Thiago? Então, tem aquela escada ali. A gente chegou a ver. Não tem forro, né? Não tem forro. Não sei pra que que vai, não. Mas, Thiago, uma hora... Não sei se você topa, mas dá pra gente vir de noite, passar o K2... E fazer um split box. Ver se é realmente sobrado, né? É. Ah, não tem buraco assim, né? Não. Não, o chão só. Um varal aí, né? É. É. Eu acho que lá devia ser tipo o quarto dela. Ou, né? Eu acho que devia ser tipo o quarto, né? Então, eu sei que antigamente faziam barros batidos, mas ó, tá vendo que tem esse skybro aqui no chão, ó? Poderia ser divisão também. Pode ser. Entendeu? É, pessoal, é... Não tem muito o que mostrar aqui mesmo. Eu achei que podia ter algum buraco, assim, que daria talvez esconder alguma coisa, mas acho que não vai ter nada, não. Vou encerrar esse vídeo por aqui, galera. Se você gostou, deixa muito like, se inscreve no canal. Se vocês quiserem que a gente volte aqui um dia à noite pra tentar investigar, ver se o local é assombrado. A gente não sabe se é assombrado, a casinha é sinistra, né, Thaís? Uhum. Deixa aí nos comentários e deixa muito like. Até a próxima, tamo junto, é nóis, falou, fui!